Galdino é o corno do dia! Morius vai tomar no teu cu! Muito boa tarde, meu querido Brasil! Onde que você tá vendo o José aqui, Ângelo Cavel, seu jumento? Primeira mensagem dele já é sendo jumento, já. Tá vendo algum José aqui? Ah, boa tarde, televisão. Eu não quero ter tesão. Poxa, o exército me chamou, televisão. Oi, José, tudo bom? José, filho da puta! Não, não tá nada bem. Obrigado, desgraça. Galdino, boa tarde, TV a todos. Não muito pra mim, pois meu SSD de 1 TB foi de base. Galdino tomou na tarraqueta, ao vivo. Melhoras pro seu SSD, meu querido. Muito boa tarde a todos que estão aí, todo mundo. Olha, tinha um monte de gente pedindo. Queremos, tem tesão? Olha lá, os de sempre, né? Os arruaceiros de sempre. Cadê? Todo mundo já tá aí, já falei com todo mundo de manhã, né? Precisa falar com todo mundo hoje de novo? Sintam-se falados. Ai, essa hora dá uma preguicinha, meu amigo. Só um cafezinho que ajuda. Só um cafezinho pra ajudar. Como funciona esse programa? Assista e veja. Você vai ver, meu querido. Não adianta eu explicar. Só vendo pra saber. Olha, e o pior é que, como eu fiz uma reforma no OBS, tinha muita coisa faltando ainda, como esse relógio. Quem disse que eu lembrava como é que fazia o relógio? Eu não lembrava. Isso faltando 20 minutos pra abrir a live. Ainda fui lavar a louça. Tá vendo só como a TV Maresol funciona? Moacir Franco, quanto tempo, Moacir Franco. Essa fonte é horrorosa. Falou, olha só quem falou. Isso é uma bichona. Essa fonte é horrorosa. Agora eu vou pintar as minhas unhas. Dá licença. Flávio Marcílio, o nome dele. Flávio Marcílio. Boa tarde, Vitório. Parece o teu cu isso aí, Morius, ó. Mas não é a bunda, não. É a parte de dentro do cu, com hemorroida. Moacir Franco assinou o Maresol Premium. Hoje é um incêndio no canavial de emoções. Tem tesão para caralho. Incêndio no caralho de asa. Um abraço, Moacir Franco. Agora que tá desempregado, Moacir Franco. Coitado. Puta merda, melhoras, meu querido, melhoras, viu? Nunca morra. Um abraço, Moacir. Quem chegou também, olha, Green Warrior. Também tava sumido, hein? Nunca mais te vi. Eu vi esse timer aumentando. Não, nada aconteceu. O relógio, ele é... O relógio, ele vive... Ele tem vida própria, tá? Não fui eu, não. Estou de férias no Guarujá, Guarujá, na casa da vovó. Olha, Moacir Franco ainda tem vó. Um abraço pra essa véia. O único programa que muda o espaço-tempo e reseta o contador, Vitório. Boa tarde, César Tralli, muito boa tarde. É o tempo pro povo chegar, né, meu querido? Porque aí depois, quando tá todo mundo no palco, os fregueses do teu cu da felicidade estão todos no palco, aí eles ficam... Ai, não deu tempo de chegar. Cheguei tarde e o ônibus atrasou. Aí vem um arrombado que fala assim: recomece a live aí, TV. Um arrombado só que fala assim: recomece aí. Puta, quase que eu clico errado aqui no OBS. Um arrombado que fala desse jeito. Mendizbana. Quero ver os seios do Silvio em HD. Daqui a pouco, daqui a pouco. Tem como ficar AFK? Não almocei ainda. Não, não tem como, não. Começa de novo, não ouvi. Por que minha pica tava no seu ouvido, Morius? Olha, as novidades não tem tesão. Primeiro, né? São os gráficos que estão lindos. Vocês vão ver. Vocês vão ver daqui a pouco os gráficos lindos. Os gráficozinhos. E também que agora tem a troca de cenas, a troca de câmera diretamente do meu mais novo Stream Deck, que o Luke Kido me deu de presente.
ou trocar as câmeras pelo Stream Deck. O que é AFK é quando a pessoa fica zumbi. Quando ela sai e deixa o negócio aberto ali, sem ninguém mexer, entendeu? Ela tá AFK, tá ausente. É um jeito de falar que está ausente. É o presidente dos Estados Unidos, Vitório, falou. O irmão do JFK, isso mesmo. Enantes, boa tarde, Enantes! O Enantes bem que podia ser o meu arrombado hoje, hein? Quer ser o meu sombra, Enantes? O Enantes nunca fez personagem aqui na TV Maresol. Ou já fez? É que eu não sei se o humorista José vem, Enantes. Mas não tem problema não, fica os dois aqui. Olha, ele tá com som de perde aberto, esse arrombado. Se você quiser... Ah, eu não quero te dar trabalho, não. Você já veio aqui, você já veio... Tá vindo direto aqui, né? Ó, o Moacir falou, queremos o Enantes. Quer? Quer fazer? Quando não é pra vir, o humorista aparece. E é mesmo. Obrigado, desgraça. Obrigado, Galdino, pelo beat. Cabo José tá de serviço. Deve estar assistindo futebol, ó. Aquele safado... Então, Enantes, fique à vontade, meu querido. Teremos. E agora, você vai ser o Sombra, já que o Arrombarde é o José? Eletrobrega Funk Rock. Oi, Maresol, sentiu minha falta? Não, até você aparecer eu não tinha sentido falta, não. Mas agora que você falou, é mesmo, né? Tava sumido, meu querido. Boa tarde, Mandy! Enantes tarde do que nunca, Moacir Franco mandando as melhores. Ninguém viu nada, ninguém viu. Oi, Maré, você sentiu minha falta? Não, Maurício, eu não vejo a hora de você ir embora. É isso que eu sinto, esse é o meu sentimento. Tesão essa hora? É agora que dá mais tesão, que é a hora do cafezinho da tarde. É agora, meu querido, a hora é agora. Então fique à vontade, meu querido Enantes, pode vir. Moacir Franco devia ser humorista em vez de cantor. Ângelo Cavel. Ângelo Cavel, eu quero muito que você esteja sendo sarcástico, viu? Porque você é tão burro que eu acredito mais na sua burrice do que no seu sarcasmo. Enantes, o silhueta. Muito bom. Gostei, Vitório. Olha, o Enantes tá ali. Boa tarde, Enantes! Ok, Rati... Silvio Seir, boa tarde! Mais uma vez o Enantes aqui! Vamos lá, olha, vamos brincar! Olha, daqui a pouco você vai deixar de ser elenco A da Litoral e vai começar a ser aqui o meu braço direito, hein? Olha, viu? Que honra. Agora que o humorista José vai pro Exelso. Não, ficar... Humorista insubstituível. Agora, humorista Enantes. Aê, filho da puta, filho da puta. Meu Deus, Enantes. Opa! Enantes falando palavrão, gente. Olha. Isto é incrível. Pronto, já tá bom pra substituir o José. Só falta falar da mãe de alguém aí. Obrigado, desgraça. A gente vai aprendendo. Ai, mães não faltam. Mãe... Tá cheio. Hoje tem tesão. Hoje tem muito tesão. Humorista José vai pra Excelsior, Galdino. Maresol corrompeu o Enantes. Não, eu sou maior de idade já, gente. Eu já tenho minhas escolhas já. O Sósia, a primeira vez que eu vejo ele falar isso e tá rindo lá. Aê, caralho, filho da puta! Não pode falar na Twitch, né? Não pode? Felipe Arenderlin assinou o Maresol. Olha, se não puder, então eu tô lascado. 2 anos falando isso. Olha a sub de presente do Felipe AG! Valeu, meu querido. Enantes, infelizmente, assim, ó, acostume-se. Como você, então, tá substituindo o humorista José, não tem retorno de vídeo pra você. Vai ter que assistir a live, tá bom? A TV Maresol é uma emissora muito precária. Tá? Não, eu tô aqui já do ladinho aqui da live, aqui, ó. Cadê? Moacir Franco, não quero mais esse Enantes. Você falou assim, boca suja, desgraçado, feio e mal educado, fila da mãe. Mas não é o Enantes que tá aqui. E quem é? É o Sombra. Aê!
Então vamos começar. Vamos, seu Silvio, seio. Que isso? Que som é esse? Tô gostando. Então toca a abertura aí. Pela primeira vez agora no Stream Deck. Tô aprendendo, tá? Será que eu vou acertar? Será que eu vou apertar o botão certo? Vamos ver agora, vai! Não tá indo. Ih, patrão. Meu Deus, Luke Kido, troca aí. Troca aí, Luke Kido, não tá funcionando não. Já está no ar o programa Tem Tesão, com os fregueses que estão em dia com o teu cu da felicidade. E com vocês, Silvio Seio. Aê, auditório! Olha que bonito, Sombra! Olha, seu Silvio Seios, que bonita imagem! Tá com a sombra. O que é isso? Esse Sombra, ele é meio... Isso! Esse Sombra tá tentando fazer voz. Ele aí, falou imagem. Gente. Que sombra é esse? Ele tá meio... Tá meio Morios, esse Sombra. Esse Sombra tá meio... Esse Sombra... Tá meio Réstia. Não é Sombra, não. É uma Réstia. Olha... Que bonita imagem. Tem sombra. Oh, tem eu. Veja, a câmera olha se que... afasta. Meu Deus. É pela primeira vez o Tem Tesão bonito. Pela primeira vez. Olha as portinhas. O detalhe do chão. Olha o chão todo rachado. As imperfeições. É de cimento, Sombra. Obrigado, desgraça. Mármore. Eu não sabia que era de cimento. Boa tarde, carioca safado. Olha. Vamos filmar pra cá. Um devagarzinho pra ninguém ver. Isso é uma camate, Silvio, olha. É uma o quê? Camate. O que é isso? A câmera que voa. Olha, esse Sombra é muito mais inteligente que o Arrombard. Acho que eu vou demitir o Arrombard. Olha o logo da Maressol. Detalhes. Obrigado, desgraça. Tão pequenos de nós dois. Obrigado, Mark 595. Tem Tesão, tá com infiltração. Tá todo rachado o chão. Olha as sombras. Confira. Muito Zeus aí, ó. E agora, vamos ver o que interessa? Calma, o homem tá ali. Olha o auditório. Olha, tem reflexo do auditório, Brasil! Que maravilha! Olha só! Bonito, hein? Poliram o chão, o Cabla falou. Olha aqui. Olha o reflexo ali atrás, olha. Incrível. Quem é? Quem chegou? Auditório! Quem foi que chegou? Hein? Um auditório. Oi, gordo do auditório. Tudo bem? Tudo. Opa, meu querido. Chegou bem na hora. É ele mesmo, Brasil! Puta, eu vou ter que trocar de... Obrigado, desgraça. Eu não sabia que você ia vir, viu, gordo? Não, eu só passei aqui pra dar um alô. Então não vai ter vinheta, não. Lucena! Tudo bom? Tudo bem. Que voz é essa de sono? Que eu acordei agora. Tem nem vergonha. Chegou bem na hora do novo Tem Tesão. Ah, eu gostei muito maior esse Sombra aí, viu? Tá, ô, você tá queimando Lucena. O seu amigo José? Tô mesmo, tá meu uma bosta Deus. O outro, isso aí tá maior. Olha, e cadê o Rock? O Rock faltou logo hoje também, não tem Rock, não tem forró. Ô, Silvio. Meu Deus, esse é o Rock, é? Tô sim, seu Silvio. Você teve um derrame, Rock? Tive um AVC. Você derramou todo, foi?
Foi sim. E agora é ele, o homem. Pode entrar, olha, que, olha esse câmera como tá bonito, sem nenhum defeito. Tchau, TV, bom programa. Tchau, aí. Gordo, valeu! Tchau, Lucena! O câmera tá com canso. Tá carequinha, com um lencinho. Tô com medo desse câmera, hein, seu Silvio? Cê tá, ó, o Marcelo falou ali, para de imitar o Rock, no instante você aparece, né, Marcelo? Agora... olha os detalhes da câmera, Rock. Rock não, sombra. Eu tô confundindo. Tô tão maravilhado. HD. É, ó. A lente, olha a lente, seu Silvio. Oh. O tripedole, seu Silvio. Ixa. E isso aqui, sombra, gostou disso aqui? É o cu, né, seu Silvio? Olha. Que rabão. Vamos mostrar ele, então? Tem até os cabos aqui, ó, a entrada. Onde? Olha ele ali, já tô vendo no cantinho. Super merda, eu assinou o Maresol Premium. Boa tarde, Super senhor merda. Maresol. Uma pergunta. Oi. Hoje é aniversário do finado Doutro Telasco Avara. Obrigado e um beijo para toda a produção. Pior que eu acho que é hoje mesmo. Deixa eu ver. Deixa eu verificar aqui o meu acervo. Teria se estivesse vivo, né? Não está mais entre nós. Deixa eu procurar aqui. Nascimento do Dr. Telasco Avara. Que dia? 21 de janeiro! Então isso aqui vai pra você, meu querido Dr. Telasco Avara. É hoje mesmo. 21 de janeiro de 1932, Enantes. Olha. Ele faria logo hoje... 91 anos, 91 era o número dele quando ele foi candidato a governador, lembra? Nossa, eu lembro! Pelo Fodemos! Ô, oh, doutor Telasco! Saudade da vara! Poxa, meu querido, isso aqui vai pra você, olha a sua criação como tá linda. Linda! Ele tá vendo lá no céu junto com o Buba BR. Obrigado, meu querido Super Merdão, que lembrou, nem eu lembrava disso. Um abraço, viu? Obrigado pelo sub, tamo junto. Esqueceu a data de aniversário do fundador, eu não sei nem a minha, imagine. Poxa, que maravilha. Mas vamos ver o homem, vamos ver o homem. Todo mundo quer ver ele. Todo mundo quer ver. Então mostra aí os seios dele, os seios. Eita. De Silvio Seio. Ai, passou direto. Aê, auditório! Olha só que lindo. Quem é? Quem chegou aqui? Ah, ele. Ele quem? Olha, gente, tem sombra, tem luz, tem textura de tecido, tem textura de arrepio nos seios. Só falta sentir o cheiro, meu querido. Só tá o Silvio faltando... colocou botox? Colocou tudo aqui. Tá olha. Tudo esticado. Tá esticada, não, é a pele do seio que não tá suportando. Olha, o Henrique aquele falou, tem até as veias, Moacir Franco, meu Deus, em HD é pior ainda. Kaique Galera, GTA 6 chegou. Olha, tem um detalhe no cabelo, vocês lembram que aqui na testa ficava todo esfarelado? Lembram? Agora o anti-aliasing está funcionando. Que lindo microfone com sombra. Ó, ó a sombra, ó a sombra. Obrigado, desgraça. Ó, oh, tá bonito, Silvio. O Mark 595 disse, o sutiã antes parecia tatuagem, agora parece sutiã mesmo, tá vendo? Meu Deus. Oh. Quem é? Rock! Ô, seu Silvio. Chegou, Rock. O original aí, ó. Vinha aqui só dar um oi, seu Silvio. Por quê? Você tá ocupado hoje, é? Ocupado, seu Silvio. Fazendo o quê? Tirando a água da enchente de dentro de casa? Não posso falar. Não pode falar. O que, que será que ele tá fazendo, sombra? Vai, sombra! Ah, litoral tá lá, abrindo o canal pra água passar, Silvio. Mas como é isso, seu Silvio? Você tá com o áudio estranho, tá pelo celular, tá aprontando alguma. Não, safadinho como... ele, hein, Silvio? Será que ele tá sujando tudo, sombra? Ah. O que é isso?
Olha, Rock, que lindo o nosso programa. Muito bom, seu Silvio. Olha os reflexos. Eita, bati aqui no refletor. Olha os reflexos. Que lindo. Vou chorar. Hoje, às 6h35, eu vou chorar. Vou me emocionar. Parabéns, seu Silvio. Obrigado, meu querido Sombra. Tenho que me acostumar com o seu nome. Eu tô pra te chamar de Rock, de arrombado. Quase não acerto. Ó, tem lâmpada, tem tudo aqui. Olha. Aplausos, auditório! Aqui, ó, os colegas de trabalho. Olha só. O John China veio. Veio também a grande cientista da Universidade de Oxford. Olha, veio lábio roxo. Oi, Rock. Tô indo embora. Mas já, vocês vieram aqui só pra visitar. É? Sim, seu filho. Então tá bom, Rock. Um abração, viu? Um abraço, seu filho. Um abraço, meu querido. Rock se retira aqui pra você, Rock, ó. Epa! Aqui pra você, ó. Aqui, ó, o outro Rock aqui. Ah, não, esse olha. É o Dwayne Johnson. Esse. É, Adão Negro. Olha, a véia tá braba. Não teve lanche. Não teve. Olha ali. Agora os detalhes. Tem uns alami no corpo, né? O que será isso? Deve ser o nome dela, é o crachá. É, o crachá. Né? Olha ali as precariedades do programa. Agora dá pra ver os defeitos. Um monte de rachadura no piso. É assim que a sala do Marcelo fica. É de tanto montar e desmontar, né, seu filho? É mesmo, é verdade. Olha, quando o Marcelo fica com enchente, a casa dele fica assim. Que linda esta idosa se alongando para mais um programa. Tem um username que falou, estou procurando rachaduras. Essa véia tá animada, tá feliz. Essa tá braba. Oi, tudo bom, dona idosa? Oi, seu. Senhora, tá bem? Tô. Tô vendo pela voz. Parece um porco. Oi, dona. Essa, o nome dela é Deposit Fotos, o nome dela. Olha, quem veio também. Ah, esse eu conheço, oh. É do filme do meu tempo. Hein? É mesmo, né? Será que se espetar ele, o que, que ele faz? É o mesmo som da véia esse que você fez aí. Olha, esse também muito lindo. Esse aqui foi dormir sem pedir a benção pra avó. E acordou desse jeito. Anomalia do Brega! Caralho, dá pra ver até os detalhes da barba dele agora. Olha! Ah! Todas as idosas felizes! Essa aqui tá apontando pra outra. Quem é? Quem é? Tá apontando tá dedurando, pra né? Essa. Ó. É. Foi ela que peidou. Peidou aqui. Não acredito. Véia Fubazeira também veio. Anomalia do Brega de novo. Duas vezes. Que é a Véia Fubazeira. Pronto. Muito lindo o auditório. A câmera tá tão fluida, né? Muito. Faltou a véia com a pistola. Não, ela não veio não. Hoje ela faltou. Aê. Então vamos começar, meu querido auditório. Brincadeira, não vai ter mais programa não. Essa foi a live de hoje, só mostrando as instalações do programa. E até a próxima. É mesmo, o Lepé tá ali? Não me diga. Só tem defunto no auditório, Sombra. Ô, Silvio. Aqui, que ó. Significa isso, Silvio? Tem o Lepé. Aí aqui tem a Rainha. Aí aqui tem o Rodela. E atrás dele tem o Mindê Papai. Que não. E quando este jogo estava sendo feito, todos estavam vivos. Então, cuidado, meu querido The Rock. Alguém cuida dele. Thiago Leifert, muito cuidado. Já tá esparramado na cadeira, meu hein, Silvio? Deus. Juliana Bondi. Ela não, já... ela não. Tira ela. Ela já tá gripada com o peito cheiaço. Não morra, não. Ah, esse aqui logo, logo vai, né, Lucena? Vai, esse aí tá com as veias entupidas. Condição. E o homem mal, o homem mal. Logo, logo, deve ser o próximo. Vamos lá. Este
Esse movimento de câmera tá tão lindo, tá tão lindo. Vamos andar com o Silvio, então? Olha, olha só, olha só. Ai, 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 ai. Vamos andar. Olha, olha o chão. Enceraram o chão. Tô impressionado. Estou impressionado. Passaram um paninho. Tá lisinho, Silvio. Lisinho.com. Olha. Que foi isso? Peidou a sombra? Passa entre as pessoas. Olha em mim, ela. Pisando nas véia. Ai, olha o Liminha aqui. Esse aqui é o Laminha. Esse aqui. Ah, entendeu? É. Pronto. Vamos começar então, Brasil. Posiciona o Silvio. Pronto, está posicionado. Câmera. Aí, pronto. Agora, lembrando que só entra, só participa quem está em dia com o sub na TV Maresol. Só participa quem é sub. Quem está em dia com o carnê do teu cu da felicidade. Oi, oi, oi. Pronto. E agora como é que volta a cena? É aqui? É aqui. Stream Deck é lindo demais, não é, Sombra? Ah, deve ser, Silvio. Você não tem, não? Tenho não. Como não? Você tem tanto dinheiro e não tem um Stream Deck? Não, Silvio, sou assalariado, Silvio. Você tem uma memória RAM de 128 GB e não tem um Stream Deck, Sombra? Faltou dinheiro pra ele, né? Meu querido. Mas tá tudo bem. Tá? Você tá vivendo bem assim mesmo, sem o Stream Deck? Tô. Então tá certo. Tá indo. Vai, eu vou então abrir aqui, ó. Subs. Ok. Abrir palco. Está aberto! Exclamação participar para entrar! Agora, eu acho que não dá ruim se eu for lá me aproximar do povo. Olha como vocês estão lindos! Olha! Todos animados, hein, seu Silvio? Né? Eles não viam a hora. Primeira vez que eu me aproximo da mundiça e o PC não trava. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Tá tudo ok. Meu gabinete tá sendo refrescado agora. Tô até escutando o barulho. Os ventinhos até aumentaram, meu querido Sombra. As hélices estão girando dentro do gabinete a todo momento. O povo tá entrando? Exclamação participar. Dessa vez não tem nem erro. O povo me encheu o saco. Ai, não tô conseguindo não, Maresol. O jogo não tá deixando. Entrou tudo, Maré. Sentiu, Maré Silvio? Sentiu, Sombra? É, tô sentindo aqui todo mundo entrar. Ó, vamos dar uma olhadinha de perto em cada um. Nunca fiz isso, que não era permitido antes, mas agora é. Olha, o professor Raimundo veio. Tá aqui o Légios. Vocês agora se veem na tela. Eu consigo entrar, mas nunca consegui fazer o personagem ir para uma porta. É porque você é muito burro, Ângelo Cavell. É por isso. Que bicho burro. Nunca vi mais burro que esse. É, isso não depende do computador não, né, seu Silvio? Aí. Pronto, todos se viram? Todo mundo entrou? E aí, Alighieri? Boa tarde. Então vamos lá. Vou fechar, tá bom? Tá vendo? Agora eu até aviso. Vou fechar. Antes eu fechava na cara. Ah, tá bom já. Vamos lá, fechar. Ok. Posso? Cadê minhas atumalacas do Arrota? Eu esqueci de pagar. Admito mesmo, esqueci. Pronto, agora vocês até conseguem saber se estão no palco, porque antes nem isso eles faziam. Olha, todo mundo se vendo, todo mundo se vendo. Aqui a mundiça. Ih, que mão é essa, Vitório? Epa! Olha, esse aqui quem é? Ivan Koenig. Veio descalço o Ivan Koenig. Ó, Moacir. Olha o Moacir. Moacir devia ser esse de trás aqui, ó. Igualzinho. É. Tá mais com o cara dele, seu Silvio. Olha o Morius. Olha o Morius careca. Que desgraça. Aqui, ó. Morius viador. O que o Morius tá fazendo no jogo? Ele era pra ter sido banido. Não era pra jogar, não. Olha o Kud.
de franjinha vermelha. É, público do Matuê, né? É. Um monte de mendigo. Eduzeira! Quanto tempo, Eduzeira? Só aqui pra gente se encontrar, ó. No palco do Tem Tesão. Olha esse. Cheguei tarde, mas foda-se, mal. Poxa. Vamos começar logo, então. Talvez tenha outra rodada aí. Talvez, talvez. Não vou prometer. Então deixa eu preparar a primeira pergunta. Tá tão lindo, né, Small? Ele falou, meu Deus, que lisinho. Não é, Sombra? Tá muito... Tá grande. Tá grande. Deixa eu ver aqui. Ô, seu Silvio. Tô com medo. Tá me dando medo isso. Tá, deixa eu ver essa pergunta aqui. Aguardem. 16K, Small falou. Será que vai ter erro? Tá, deixa eu preparar então a pergunta. Aguardem aí. Ok. Hoje eu não tive tempo de nada, Sombra. Mal tive tempo pra fazer nem as perguntas. Tá corrido, tá, seu filho? Tá um corrimento danado aqui. Tô tendo mais tempo nenhum, infelizmente. Queria viver só da TV Maresol. Queria que a minha vida fosse só TV Maresol. Ah, Silvio, vai, vem viver, Silvio. Faz pergunta sobre a TV, seria legal, né? É uma boa, Silvio. Tá, vamos ver. Tô ainda tentando me encontrar no personagem, Silvio. Se quiser ficar só como o Enantes, já pode ficar à vontade também, não precisa... Tá bom, seu Silvio. Então vamos lá, a primeira pergunta é a seguinte, essa não é sobre televisão, não. É uma pergunta que eu achei no teste do Detran, que é assim, ó. O macarrão está para o molho, assim como o tijolo está para... Porta de número 1 diz que é... Alicerce. Olha o reflexo no chão. A porta de número 2 diz que é o cimento. E a porta de número 3 diz que é a cerâmica. Cadê fechar? Palco fechado escolhendo as portas. Vamos lá! Lala! Tá muito bonito, Silvio. Tá lindo. Olha, eles vão até rapidinho. Quem tá pra fora? Quem é? Kaique Galeri, Alighieri, Ivanderson Ítalo. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Qual é a porta certa? Cimento! Francisco Silva tomou no rabicó! Tchau, Francisco Silva! Aí, Alighieri também tomou na bundinha. O Ivanderson Ítalo ficou pra trás. Francisco Silva errou sozinho. Olha como o povo tá andando rápido. O jogo vai ser rápido hoje, hein, seu Silvio? Não pode, eu não tenho tanta pergunta assim. Olha, sugeriram perguntas sobre televisão. Já que você tá aqui, Anandes, combina bastante. Só que eu não tenho nada preparado, né, como você pode imaginar. Não tenho nenhuma pergunta de televisão preparada. Então, se você tiver uma boa, pode mandar aqui no meu Discord, tá certo, meu querido? Tá bom. Sombra. Tá bom, tá, seu Silvio. Então, ok. Enquanto isso, eu vou colocando as genéricas aqui do Detran. Próxima. Deixa eu ver a próxima. Obrigado, desgraça. Maresol e você, vai se fuder, Ângelo Cavell disse. Moacir Franco, eu me recuso a responder sobre a Band. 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 Eduzeira, eu nem tenho carteira de motorista, seu Silvio. Por que, Eduzeira? Engraçado que eu tô imitando o Silvio, mano. Tá se procurando no personagem, é, seu faz Silvio. Tempo que não tenho tesão, né? Obrigado, desgraça. Calma aí, leio daqui a pouco, deixa eu só preparar a pergunta. Ô, oh, porra, olha, até a câmera cai facinho aqui.
Pronto. Legios, quem ganhar o Tem Tesão de hoje ganha a carteira de motorista. Legios falou. Será? Tá muito realista, Felipe AG. Próxima pergunta. Indique o item. Qual desses itens que está fora dos padrões? A porta de número 1 diz que é asno. A porta de número 2 diz que é onça. E a porta de número 3 diz que é gato. Vai! Parou! A mundiça inteira tá indo no asno, meu querido Sombra. Asno... Ih, eu ia fazer uma piada com isso. O que pode fazer, fique à vontade. Não consegui, meu. Não, por que não? Opa! Olha, o Kud tá sozinho na porta 2, o Teus 20 Comer tá sozinho na porta 3. Será que teremos já um único vencedor? Logo na metade, tá nem na metade ainda do programa. Quem foi que trocou? O Felipe AG foi pra porta do meio. Desistiu do asno, né, Felipe? Ainda tem gente aqui, ainda tem gente burra aqui, ó. Vitor Jardim e Cablá, os dois que são do Pará. Acho que o fuso horário não tá ajudando aqui, Sombra. Só vai, só vai. Bora, Vitor Jardim, bora, Cablá. Cablá ficou? Então foda-se. Dei todo o tempo do mundo. Qual é a porta certa? É a 1! É asno, Kud, seu asninho. O Kud é um asninho mesmo. Aqui, ó. Câmera geral. Olha a mundiça. Olha a procissão. Olha a procissão. Pagando promessa, seu Silvio. Nossa, seu Lombardi aqui. Pode ser também. O José perdeu a vaga dele. A pergunta é, qual que tá fora dos padrões? Tinha asno, tinha onça e tinha gato, Sombra. Qual é o diferente? Ah, o poste da luz em cima. Não. É o asno, né? Podia ser por dois motivos. Porque onça e gato são felinos. E também porque onça e gato comem carne. E asno não come carne. Entenderam? Pergunta facinho essa. É só pra quem fez o fundamental. Por isso que o Kud não passou. Ele nem terminou ainda. Vamos ver então a próxima pergunta. Se já tiver pergunta pronta, meu querido Sombra. Caralho, você mandou 13 perguntas? Ai, que susto. Não, seu Silvio, caramba, foi as alternativas. Ah, essas são boas. Ele você já... gostou, eu seu Silvio? Eu adorei, ele já fez 3 perguntas em menos de 3 minutos. José, fora do da minha TV. Não, tá, precisa porra dele, seu Silvio. E todas boas. Vou começar aqui com essa, com a do meio. Com a do meio já pra pegar nas canelas. Eita! Vamos lá. Aqui, ó. Que homem produtivo. Ah, aqui é a produção, aqui. Pronto. Aqui, eita. Aqui, preparando. O povo tá dizendo não sei o quê. 13 perguntas em 3 minutos é recorde. Tá vendo? Nem a Band tem essa produção toda. É, de um homem só. Ô, oh, porra, errei aqui. Começou já. Tá tão real. Olha, seu Silvio, as pessoas também falam lá, seu Silvio, é aparece mesmo. Um pouquinho das pessoas falando. Eles falam, querem falar alguma coisa, cambada? Olha, parece... Oi, alguém mandou. Gibi. Parece Gibi? Vitório, tô falando de um programa fixo, alguém falou pro Vitório. Mórios Viado, mãe, tô na Maresol. Ah. Oi, Sombrenantes. Fala. Senhor Fantasma, oi Sombra. Show Moacir Franco em Itaúna hoje, 8 da noite, no Poliesportivo. Mandou lá. Jabá. Mãe, estou grávido. Quem é? O Lucena, é? Que mais? Esse Sombra parece não sei o que do Clodovil aqui. Parece a Sombra do Clodovil. Ô, meu amor. ABC da Amazônia, todo mundo mandando. Vendo casa em Toritama. Olha os ABC da Amazônia.
Caramba! Olha que desgraça! Puta que pariu! Mandaram o Corinthians, ficou um monte de negócio. Vendo o lote no Acre. Tá vendo o lote, é? Tá olhando pra ele. Pronto, mais alguém? Dole uma. ABC da Amazônia. TV Marecães. Não dá, não aparece emoji, seus jumentos. Olha lá, o Corinthians. Onde a vaca vai, onde a vaca vai, o boi vai atrás. Vendo Corsa rebaixado. Bom dia, meu amorzinho. Te amo, delay. A Sassá nem tá aí, seus merda. Pronto, já tá bom. Olha, ficou bonito aquele ali, ó. É uma rola! Rola! Puta merda, olha a rola, puta, parece bonitinha mesmo. Olha, quem mandou foi o Morris. Bano Morris! Ficou bonitinha a rola. Quem diria? Pronto, as perguntas já estão prontas. E a pergunta enviada pelo nosso grande aqui, o nosso Sombra, personagem novo. Chega de pinto, hein, Cude? Você vai ser banido. Pode apagar o Cude aí, dá um tiro na cabeça dele. A pergunta é... quem deu... Opa! Calma, não é o Morius, não. Quem deu... já estão mandando Morius, quem deu... o primeiro beijo da televisão. A porta de número 1 diz que o primeiro beijo quem deu foi a Hebe Cuamargo. A porta de número 2 diz que... Vida Alves. E a porta de número 3 diz que foi a Suzana Vieira. Vai todo mundo. Será que eles vão acertar? Será? Lala. Todo mundo tá indo. Filma aí quem tá faltando. O Legend foi sozinho. Tem o quê? Tem um vídeo famoso da Hebe Camargo fazendo dando um beijo em preto e branco. Será que foi o primeiro beijo dela? Será que foi? Lá vai o Parquis. Vai, Carvel, seu burro. Marcelo, tá esperando o quê? Cude, o Cude não tá conseguindo porque ele foi tomou time out. Vamos rir dele! Salve, Cude! Ele foi! Vamos ver. Qual é a porta certa? A 2! A atriz Vida Alves! Deu o primeiro beijo da novela Sua Vida Me Pertence, Silvio! Ô, meu querido, aí sim, ainda tem até informação no final. Ô, meu querido Sombra, você viu o que aconteceu? O quê? Eu não vi. O Marcelo foi na porta 1, esse jumento. Litoral TV? É. Não, sim, Marcelo. Ele foi. Que burro. E ele, quando fazia o rock aqui, toda vez que tinha uma pergunta, ele falava, essa eu sei, pena que eu não posso participar. Né? Vocês lembram? Essa eu sei, pena que eu não posso. Aí agora que ele pode, o que, que ele faz? Erra, logo na que é sobre TV. Ele pensou que era a Hebe. Não, eu fiz só pra confundir. Já diminuiu bastante, hein? Senhor Fantasma, muito voda a Fida Alves. Mandou ali. Ângelo Cavel, meu PC tinha travado. Tudo bem, se você conseguiu ir, tudo bem. Que jogaço é esse? Isso aqui é o jogo do programa Tem Tesão. Um jogo exclusivo da TV Maresol. Maresol! Ninguém tem. Só a TV Maresol. E o chat participa. Vamos para mais uma pergunta, então. Mais uma. Já tá chegando um monte. Olha o meu querido Sombra. Contribuindo e muito. Se eu soubesse, não tinha nem preparado nada. Tinha chamado só o Sombra aqui. Apresenta aí, Sombra. Não, isso não. Não, não. Vamos ver então. Preparando a próxima pergunta. Porque tá em HD, né, seu Silvio? Agora! Tá full HD. Coisa mais linda. Olha, estão mandando a Samara. Oi, meu nome é Samara. Tenho 14 anos. Teria se estivesse viva. Desgraça, meu Deus. Ele ainda manda uma com ano, do jeito que eu gosto. Que é facinho de escrever no jogo. Pensei nisso, seu Silvio. Hernantes vai ser o meu novo braço direito, hein? Que isso, seu Silvio. Próxima pergunta. Não quero substituir ninguém. Não, tá bom. Em que ano foi dado
o primeiro beijo na TV. O tema ainda é esse. Qual foi? Em que ano? Resposta de número 1 diz que foi em 1950. Resposta de número 2 diz que foi em 1951. Resposta de número 3 diz que foi em 1952. Vai! Aonde a vaca vai, o boi vai atrás. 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 Aonde a vaca vai, o povo tá indo. E agora fodeu, meu querido Sombra. Sabe por quê? Por quê? Porque nem eu sei essa daí, qual que é? Eu sei, seu Silvio. Pela primeira vez o apresentador não sabe a resposta. Te respondo lá no Discord. Por gentileza, eu não era vivo ainda não nessa época. Não. Ah, você é, era, eu não. Tô colocando a resposta. Será que o primeiro beijo foi em você? Eu tava lá. Você tava lá, né? Tá bom, então já mandou aqui. Vamos ver quem está sobrando. Olha, miojinho temperado, ficou sozinho. Que burro. Ô, miojinho. Muito burro ele, né? Tá esperando o quê? Tá esperando o quê, miojinho? Você foi no banheiro? Tá temperando o miojo? Tá temperando o miojo. Eu digitei, ele disse, manda de novo. Às vezes tem... É porque tem tanto comando ao mesmo tempo. Aí, agora sim. Tem gente trocando. Qual é a porta certa? Olha, girou os nomes de todo mundo. Qual é a porta certa? A 2! 1951. Olha a mundiça. Olha, o povo veio aqui, ó. Ah, estou entre a mundiça. Pronto. Que lindo, que coisa linda. Você está gostando, auditório? Sim! Aí. Tá restando cada vez menos. Ok. Muito bem. Enquanto o nosso querido Sombra está mandando mais perguntas, já tem mais algumas aqui. Vamos só dar uma alternada por enquanto, sair do tema televisão, só enquanto ele prepara. Isso. Vai preparando aí, vai preparando. Kevin chegou. E aí, meu querido? Boa tarde. Agora uma que não tem nada a ver com televisão. Deixa eu ver aqui. Ok. No alto daquele cume, plantei uma roseira. O povo está mandando. Ajeitando aqui as respostas. Ô, seu Silvio. Oi, meu querido. O Sósia complementou lá que a Vida Alves deu beijo no ator Walter Foster. Nossa. Em 1951. Será que ele é dono daquela marca de ração Foster? Será? Não fica sei. A dúvida. Mas com certeza ele morreu, né? Então ele que virou ração. É. Já tá aí. Ok. Pronto. Então as respostas estão sendo preparadas. Aê! Pronto, pronto! Pergunta, pergunta. Não tem nada a ver com televisão essa. É um tipo de medicamento usado para combater gases intestinais. Quem entende de peido aí? Quem entende? Porta de número 1 diz que é hepatoprotetor. Porta de número 2 diz que é o estomáquico. E a porta de número 3 diz que é o carminativo. Vai, todo mundo! Obrigado, desgraça. O Mark 595 diz que a resposta é rolha. Opa! Vai indo todo mundo. Enquanto vocês vão, eu vou acender a luz aqui rapidinho. Volto já já. Pronto. Quem está faltando? Quem é? Parquis. Câmera foca no Parquis. E aí, meu querido? Que canela fina, hein? E ele veio descalço, ó. Que dedo feio! Parquis, olha as tetas dele. Pontuda. Ah, sumiu! Foi embora. Tem dois no estomáquico. Qual é a porta certa? Lá vai, alguém trocou. Que burro, trocou agora. Perdeu. A porta certa é a 3!
O Olight trocou na última hora! Isto é incrível! Ângelo Cavelo já foi eliminado. Parques também. O Morius é muito jumento, né? O desejo de mostrar pra todo mundo que ele sabe de alguma coisa, Sombra, é maior do que a vontade de dar o rabo dele. Ele tá concorrendo com o chat. Aí o que que ele faz? Ele manda no chat que tem certeza da resposta. Aí todo mundo copia ele. Esse jumento. Cadê? Acho que nunca fui tão longe nesse programa, Vitório. Ah, eu falei errado de propósito, seu animal, ele disse. Olha, pra prejudicar o chat. Não, hein, do jeito que ele é burro, é capaz dele ter errado. E tá dizendo isso agora. Não, foi de propósito. Tomar no teu bundo, vai, Morius. Pronto. Ok. Deixa eu ver uma outra boa. Legal essa daqui, hein, meu querido Sombra? Uma melhor que a outra. Silvio, que bom que gostou. Adorei. Você vai ser fixo agora no programa. Obrigado, desgraça. Ô, seu Silvio, aí sim. Mark 595. Morius prejudicando o chat e ainda tem gente que sente dó quando ele toma ban. Morius é um tremendo de um arrombado. Aqui, separando as respostas. Pronto. Ok. Próxima pergunta. A mão da punheta é a mesma da poesia. Ambas me levam ao gozo. O que é isso aí? Epa! A poesia, seu Silvio. Quem é o poeteiro? Que tá... Quem é? A pergunta é a seguinte. Onde foi instalada a primeira antena de TV? A porta de número 1 diz que é no Pico do Jaraguá. A porta de número 2 diz que é no prédio do Banespa. E a porta de número 3 diz que é na Avenida Paulista. Vai, todo mundo! Essa é boa! Parou! Vamos aguardar o povo. Essa eu não sabia, meu querido Sombra. Tá no livro do... De quem? Flávio Rico. Flávio Rico. É mesmo? Você leu? É. Eu li os dois. Esse livro é grande que só a porra. É, dele com o Vanucci, né? Puta merda, eu recebi o PDF desse daí. Aí eu ainda não li, nem assim eu ainda não li. Não, o primeiro é bom. O primeiro é bom, né? Eu fui lendo assim, só devagarzinho, aí parei. Mais alguém? Não sobrou ninguém. Alguém quer trocar de porta? Dou-lhe uma, lá vai o Kud. Vai pra qual porta? Ele vai pra primeira. Lá vai, ixi, duas pessoas. Corona, Vitor e Kaique, galera, acho que são irmãos siameses. Eles só fazem tudo juntos, é impressionante. Onde a vaca, o vai? O Kimi ficou sozinho na Paulista e foi pro Pico do Jaraguá. Todo mundo desistiu da Paulista? Todo mundo. Meu querido Sombra. Oi. Você tem certeza? Absoluta. Então eu vou confiar. Pode confiar. Qual é a porta certa? A 2! Foi no prédio do Banespa! E agora? Isto é incrível! Ninguém foi lá! Tomou na tarraqueta todo mundo! Kkk. Agora a gente encerra a live. Um abraço a todos.
É mesmo, o Cudi ia ganhar sozinho, mas ele passou direto. Quando eu vi, eu pensei, esse filho da putinha tá pesquisando. Quando eu vi ele passando ali, aí passou direto, ô burro. Meu Deus. Parabéns, Sombra. Pergunta maravilhosa. Eu apertei alguma coisa ali que tá aparecendo as letrinhas do... O que que é aquilo? É, tem uns atalhos ali. Será que é aqui? Não é aqui. Obrigado, desgraça. Como é que tá mostrando tudo. Maracutaias a mil, Moacir Franco. Obrigado, meu querido. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. É no sinalzinho de golpe do Vaches. Pronto. Apareceu os dados do finado Buba BR ali, você viu? O Cudi tava roubando já, tinha errado duas vezes, não podia ganhar não. E a vírgula, cadê, Ângelo Cavel? Não vi uma. Que homem burro, viu? Então, meu querido Sombra, o que a gente pode fazer? Sabe o que que é? Cancelar não, a pergunta? Não, de jeito nenhum. A gente pode fazer mais uma rodada! Mais uma rodada. Hã? Foi a TV Tupi que instalou a antena no prédio do Banespa. Pronto, tá feita aí a informação maravilhosa. Ok, então. Deixa eu só dar um restart. Pronto. Tá indo. Olha o Silvio Seios. Todo feliz aqui. Que agora está com pele nova, né? Passou Monange na pele. E ficou deste jeito. Pronto. Abrir palco. Podem entrar, minha querida mundiça. Entrem, fique à vontade. Entre, se possível, chupe um pouco. Epa! Aqui. Olha só o Silvio Seios. Ué, ele anda, né? Ele anda. Não, ele anda, é outra apresentadora no domingo. Vai, entra todo mundo que eu vou preparar para o retrato, hein? A gente vai tirar um retrato aqui para a Thumb. A Thumb. Agora, haja pergunta, hein, Sombra? Agora fudeu, que não tem mais pergunta, não. Como é que... Posso providenciar a marca. Tem mais? Por favor, se tiver. Deixa eu ver aqui. Pronto, quero que o nome de todo mundo fique pra frente, porra. Por que que não tá pra frente? Já entrou todo mundo? Vou fechar! Palco está fechado. Deixa eu ver aqui. Quero fazer a thumb. Enquanto isso, nosso querido Sombra está preparando mais uma questão. Ah, o nome de todo mundo tá ao contrário. É uma porra mesmo. Oi, YouTube. Daqui a pouco vocês dizem o X. Daqui a pouco. Todo mundo com o nome ao contrário. Que porra. E agora que eu não sei como é que muda? É uma merda mesmo. Vai lá. Depois eu vou ter que inverter a imagem na thumb. Pera aí. Então deixa eu posicionar. Aí, pronto. Sorriam. Digam X, todo mundo. Aê. Tira o retrato, tira. Tirou o primeiro agora, pronto. Tirou agora esse, essa ficou boa. Tira outra, em caso de queimar o filme. Tira aí, fotógrafo, tira mais uma, vai. Aê, tá tirado. Sonoplastia ao vivo. Muito bem. Tá vendo, o José não fazia isso, não. Posiciona o Silvio. Pronto. Aê, tudo pronto. Mais uma perguntinha, já vamos preparar. Já tem um monte aqui, essa já foi. Ok. Boa, hein? Pra começar, essa daí é boa. Porque ela não é difícil, não. E não é tão velha. Tem gente que nasceu em algum desses anos aí, inclusive. Pera aí. Ok. Não, eu vou pegar a anterior a essa, meu querido. Opa! Cadê? Pronto.
Obrigado, desgraça. Daqui a pouco eu leio o beat. Quem foi que mandou? Kevin, tem leite nos seios do Silvio Seios? O que será que tem? É uma boa pergunta. Isso daqui vai ser uma pergunta eterna. Daqui a 15 anos, quando a Maresol não existir mais, aí os ex-integrantes vão nos podcasts, aí perguntam, o que que tinha nos seios do Silvio? Né? Aí o Enantes vai responder, nos seios do Silvio, sim. Daqui a 15 anos, nos seios. Eu não me lembro. Ai, eu não sei. O que que tem? O Silvio Seios. O pessoal começa a meter o pau nos podcasts, né? Diz as paniquete, né? Tal diretor me ferrou. É, tem umas 50 paniquetes. Tem umas que eu nem lembrava. Essa era mesmo? Mas aí, na verdade, era. Ela tava lá. É que fez tanta harmonização facial que tava parecendo o Lula Molusco. É. Tem, né? O que que essas mulheres estão fazendo nas caras? Então, a pergunta, Brasil, a pergunta é a seguinte. Em que ano foi exibida a primeira transmissão a cores do Brasil? A porta de número 1 diz que foi em 1960. A porta de número 2 diz que foi em 1972. A porta de número 3 diz que foi em 1974. Vai todo mundo, calma aí agora. Pode ir. Lala. Lele. Lili. Mórios da Loló. Epa! O pessoal está indo. Deixa eu ver quem tá restando. Tá ali o Kevin. Só falta você, Kevin. Kevin ou não? Só falta ele. Tá ali sozinho. Olha o cabelinho dele. Olha, tá parecendo que é do BTS. Do BTS, o cabelinho do Kevin. Ah, tá parecendo uma sapatão, ó. Olha isto. Gostou, Kevin? Ah, foi embora. Na hora que eu fui olhar o rabo. Pronto, tá indo. Qual é a porta? Olha, agora eu aprendi a mexer nos nomes. Agora eu não quero mais. Qual é a porta certa? A dois, pai e filho perderam! Cude e Kevin perderam juntos. Tadinhos. Foi em 1972, não foi, Sombra? Foi, seu Silvio! 72, na Festa da Uva! Festa da Uva? Por que que chama assim? Porque era vinho. Ah, é de vinho. Ah, tá. Ah, foi. Eu tô bêbado. Foi filmada a Festa da Uva, né? Isso! Ah, que interessante! Também porque era tão roxinha que não podia transmitir na televisão em preto e branco. Tem que ser colorido, o roxinho. Seu Silvio. Podia ter transmitido o saco do Raul Gil, também deve ser bem roxinho. Epa! Olha, o Raul Gil é gay, tá? Raul Gil é gay, tá? Cude falou, mas eu escrevi porta 2. Sério, Cude? Foda-se! Não posso fazer nada. Vamos para mais uma perguntinha. Mais uma. Uma muito boa. Esta é fácil. Facinha essa última aí, Sombra, que você mandou. É fácil, seu Silvio. Só vai errar quem é burro. Sempre tem um burro. Ok, pronto. O povo aguarda aí. Caralho, essa última aí, agora que eu vi, boa também, hein? Só uma melhor que a outra. Pronto. Show do Moacir Franco. Show do Moacir Franco em Itaúna, hoje, 8 horas, no Poliesportivo. A pergunta é a seguinte. Em que ano a MTV Brasil encerrou suas transmissões no Brasil? A porta de número 1 diz que foi em 2013. A porta de número 2 diz que foi em 2011. A porta de número 3 diz que foi em 2015. Podem ir. Aonde a vaca vai, o boi vai atrás. Aonde a vaca vai, o boi vai atrás. Aonde a vaca vai, o boi vai atrás. Aonde a vaca vai, o
Parou! Agora pensando naquela última rodada, meu querido Sombra, eu acho que Silvio, alguns ficaram com medo, viu? Ou então estão arriscando caso eles ganhem sozinhos. Tipo, o Moacir Franco foi sozinho na 2. Olha! O BR Limar foi sozinho na 3. Ainda tem um monte de burro aqui. Meu Deus! Que foi? Eles estão indecisos! Estão indecisos. TV Jaguara, Super Merdão, Kimi e Vitório. E agora? Qual a pergunta? Travou aqui. E eu com isso? Eu não repito pergunta, não. Ah, vai, Vitório. Só falta você, Vitório. Filma aí pra ver se vocês estão indo no lugar escolhido. Lá vai o Vitório. Qual é? A porta certa! Lá vai o Moacir Franco, trocou! A porta certa é... 2013! Olha! BR Limar tentou trocar quando a porta fechou! Quase que ele foi atingido. Quase ia morrer esmagado. Que canalha. Tentou roubar no último momento, mas o sistema não permite. Você morreu sozinho lá dentro. O corpo já tá podre lá dentro. Quase que o Moacir Franco toma na busanfa também, hein? Quase. Flávio Marcílio já engoliu muita porra calado. O povo está mandando. Epa! essa eu quero ver, como diz o Silvio. Eita! Ai, como diz eu. Essa é pra confundir. Obrigado a todo mundo que tá mandando coisa. Obrigado quem mandou eu tomar no meu rabo. Muito obrigado. Aqui, ó. Pronto. Respostas selecionadas para o sistema. Aí, até agora não teve nenhum erro. Obrigado aí quem pediu um copo d'água. Nenhum errinho aconteceu até agora. A pergunta é a seguinte: quem venceu a segunda Casa dos Artistas? Porta de número 1 diz que foi a Patrícia Coelho. A porta de número 2 diz que foi a Suzana Alves. E a porta de número 3 diz que foi o Rafael Vanucci. Vamos, vamos! E agora, a Sósia tá trocando. O Sósia trocou, foi na Suzana Alves. Ih, não foi mais. Ângelo Cavel foi sozinho. Olha, foi e voltou. Eles estão indecisos, Renantes. Eles estão indecisos, olha Silvio. Olha quem ainda tem aqui, ó. Tem o Ivanderson Ítalo, tem o Moacir, Teus 20 Comer, Fefelson, Kimi. Tá bugado o quê, que Roberto Marinho? Por que eles demoram tanto, hein, seu Silvio? Eu não sei. O Roberto Marinho, traficante, disse que tá meio bugado. O quê que tá meio bugado? Me diga. Isso aí é porque tem muito comando ao mesmo tempo. E às vezes o jogo não reconhece. Não é igual a rinha que eu deixo um tempão. Entendeu? Então você tenta de novo. Vai, Wanderson. Aí, ó. Vocês conseguem. Vai, Kimi. Vai, Fefelson. Aí. Tem gente colocando porta 3 e tá indo pra 2. Roberto Marinho, traficante, denunciou. Não sei, espero ter ajudado. Vai, Fefelson, vai desistir? Então vou perguntar. Qual é a porta certa? Pode confirmar pra mim, meu querido Sombra, só pra não cometer nenhum erro. Foi a porta 3! Aê! Porta certa foi a 3! Todo mundo acertou! Ele foi o vencedor, o azarão. A cambada toda acertou. Tem que ser uma muito difícil agora, pra eliminar todo mundo. Ah, então agora se prepara. Isso aqui eu duvido. Então agora se preparem pra ser eliminados. Filho da Vanusa, exatamente. Eita, essa é boa, hein? Essa que o Sombra tá preparando é boa. Deixa eu ver se eu posso mandar uma fora de televisão. Cara, essa também é boa, essa minha. Agora Opa. Vai ter muitos eliminados.
Cadê aqui? Ok. Quero ver o povo pensando nessa. Pensando nessa. Tchu, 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 tchu. Pronto. Ok. Essa não é de televisão. Tá. A pergunta. Prestem atenção. É o quê? Porra de show? Ainda essa porra desse show, é? Desaforo está para insolência, assim como cortesia está para... Porta de número 1. Delicadeza. Porta de número 2. Cobiça. Porta de número 3. Ousadia. Vai, todo mundo. Vai, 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 vai. Parou! A mundiça toda, ó, foi onde a vaca vai, o boi vai atrás, né? Foi todos os bois atrás ali. Eles nem prestaram atenção na pergunta, lá vai o senhor fantasma. Foi todo mundo em delicadeza. Agora fodeu, porque se tiver errado, meu querido Sombra... Olha lá, o Matheus Castilho disse, eu nem ouvi a pergunta, só segui a vaca. E o Ângelo Cavel é a vaca solitária, foi em ousadia. Repete, eu já disse que eu não vou repetir pergunta nenhuma, vocês que se virem. E aí, Brasil, será que o Ângelo Cavel vai ganhar sozinho? Será que ninguém vai ganhar? Ou será que a mundiça toda vai retornar sem o Ângelo Cavel? Alguém quer trocar de porta? A chance é agora. Lá vai o Parques. É a hora, né, seu Silvio? Lá vai o Parques, foi fazer companhia pro Ângelo Cavel. Mais alguém? Lá vai o Kaique Galeri. Foi pra cobiça? Ele foi pra cobiça. Ele tá cobiçando a porta 2. Mas alguém vai? Dou-lhe uma. Kaique desistiu. Ai. Foi, não foi. Será que ele ia ganhar sozinho? Então vamos ver qual é a porta certa. Aô! Tchau, Ângelo Cavel. Tchau, Parques. É, o Kaique Galera se livrou por pouco. Raspou, hein, Kaique Galera. Aí. Uma unha, hein? Se o Ângelo Cavel perdeu, o Brasil está... Feliz! Está o quê? Feliz! Pronto. Caixinha! Caixinha! Patrocinador Blimar mandou R$3 e disse... Flávio Marcílio já engoliu muita porra calado, já tomou muito no cu, já se fudeu várias vezes, já aguentou cada caralho na vida, muita bolada nas costas, muita paulada por trás, já machucaram muito pu. Obrigado, Berlimar, é exatamente isso mesmo. Epa! A biografia de Flávio Marcílio, muito obrigado por Mórius mandar. Viador. É o Mórius. Valeu, Berlimar, muito obrigado. Gostou, Mórius? Gostou? Ele falou, vai se lascar. Ele falou, olha, falta de respeito. Quanto mais mundiço eu conseguir eliminar ali, né? Umzinho, um de cada vez, um Ângelo Cavel, pra mim é bom. Eu fico igual o diabo vendo. Vocês vão trocar de porta, aí eu vejo uns saindo, se distanciando. É igual o diabo pensando, olha, ele se distanciou de Deus por minha causa. Ângelo Cavel foi pro quinto dos infernos junto com o Parques. Bem feito. Mais uma pergunta. Já tem um monte de pergunta aqui do meu querido Sombra. Cadê? Brincadeira, ele mandou uma só. Pensei que era um monte. Tá caindo a produtividade do Sombra. É, isso aí. Televisão, televisão judia. Quanto mais quer, mais tem que ter. Tá aí. Próximo agora. Essa é boa. Você elimina aí uma turma aí, ó. Deixa eu ver aqui. Enquanto isso, os fregueses estão se comunicando.
Ok. Mas essa é fácil, meu querido. Essa é facinho. Tenho certeza que o povo vai acertar. A pergunta é: quem ficou no lugar do ratinho? Quem ficou no lugar do ratinho quando ele foi para a Record? A porta de número 1 diz que quem ficou foi o Wagner Montes. A porta de número 2 diz que foi o Alborguete. E a porta de número 3 diz que foi o Ney Gonçalves Dias. Podem ir! Lá, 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 lá. Cadê vocês? Aí. Quando ele foi pra Record, foi pra Record. Parou! Todo mundo tá indo no Ney Gonçalves Dias. Dois no Alborguete. Um no Wagner. Um não, três. Quatro no Wagner Montes. Vamos ver aqui quem ficou pra fora. Pra fora. Senhor Fantasma, decida-se. E aí, ele tá perdido, ele olha pros lados, ele é um fantasma mesmo. Tá indeciso, não tá indeciso. Sabe, não sabe. Já coloquei porta 3. Põe de novo, burro, já falei. Se tá vendo que o seu boneco não foi, então manda de novo, inferno. Aí, pronto. Facinho. Lá vai, trocaram. O Kaique Galera foi no Ney Gonçalves. Quem é aquele sozinho no Alborguete? Biruta. Legios tá indo aonde? Legio está indo no Ney Gonçalves. E agora? Vou perguntar. Qual é a porta certa? Lá vai o Mórios. Vai para onde, Mórios, seu merda? A porta certa é a... Mórios errou de todo jeito. É o Wagner Montes! Quando o ratinho saiu da CNT, quem ficou no lugar dele foi o Wagner Montes. Isso, quando saiu da CNT e foi pra Record, eu até repeti. Não é que ele saiu da Record e foi pro SBT, não. Aí quem ficou no lugar foi o Gilberto Barros. Podia até ter colocado, né, Hernandes? Ixi, o povo ia se... Mas sabe o que aconteceu? Sabe por que foi todo mundo no Ney Gonçalves Dias? Por quê? Porque como o nome dele é muito comprido, na hora que eu digitei ali embaixo, na minha base de respostas, vazou o Ney. Aí o povo pensou, Marisol é muito burro, vazou. Ah, quem é burro agora? KKKKK. Pensou que tinha vazado a resposta certa. Ai. Então, meu querido Hernandes, sobraram 3 pessoas. Já não tem mais pergunta nenhuma. O que, que a gente pode fazer agora? Vamos... Um sorteio? Não, vamos para o jogo do pêssego! Aê! Os participantes serão Francisco Silva. Francisco Silva tá parecendo um membro do Village People com esse bigodinho loirinho. Temos também TV Jaguara e temos Matheus Castilho. Vamos aqui então para o jogo do pêssego. Faz tempo que não tem o jogo do pêssego. Pronto, lá vem a mundiça, lá vem os três. Será que agora vai funcionar o pêssego? Ó, ficou um dentro do outro ali. Epa! Quem é Flávio Marcílio? Para o cego é Mórios Viado. Para... Epa! Para o faminto é Mórios Viado. Para o sedento é Mórios Viado. O povo está on fire, mandando as melhores copypastas do Brasil. Aí o Silvio se prepara. Tem que estacionar o Silvio. Pronto. Ah, que bonita. Cadê? Tem um corte de câmera só pro pêssego. Qual que é mesmo? Aqui. Pronto. É a mesma. Não mudou nada. Dá pra ver só o cabelinho, a peruca do Silvio ali. Então, meu querido Matheus Castilho, Francisco Silva e TV Jaguara, escolham um pêssego cada, por favor. Aí no chat mesmo, tá? Entrem num consenso. Mandy, primeira vez que tô vendo o Silvio em 1080p. Tá lindo mesmo. Aê!
Muito obrigado. Matheus Castilho escolheu a 2, TV Jaguara a 3, então sobrou a 1 para Francisco Silva. Ok, excelente. Vamos começar do começo, né? Vamos abrir a 1? Eu não tô gostando dessa câmera, não. Vou criar... Caixinha! Aqui. Chegou uma caixinha. O patrocinador Moacir Franco Cantor mandou R$3 e disse... Eu fui eliminado, mas gostaria de falar que tem show do Moacir Franco em Itaúna hoje 20 no Poliesportivo. Tá bom, Moacir Franco, de novo essa porra desse show. Você deu quanto que eu não vi no Pix? Não me diga que você anunciou o seu show por R$3, não. Não me diga que o anúncio aqui na TV Mariação não tá tão barato assim, não me diga. Obrigado, meu querido Moacir Franco. Ele tá desempregado, né, Hernandes? Ele tá, então, sem programa. Tá sem programa. Diferente da mãe do José, que José, filho da puta! Três programas programa por noite. Então vamos lá. Os números. Vamos abrir o primeiro. Pêssego, número 1. Abre aí! Cadê? Será que tá funcionando? Abriu. Não tem nada no pêssego de número 1. Francisco Silva foi eliminado. Deixa eu arriscar aqui uma expulsão. Ixi, eu tenho medo. Isso aqui o Buba me falou que é só clicar no boneco que ele vai embora, mas não tá funcionando não, Buba. Tem que remover a mão aqui, ó. Francisco Silva, underline 10. E deleta. Aê, foi embora o Francisco Silva. Vamos abrir então o pêssego 2. Botão direito? Não, não é. Pêssego 2 escolhido pelo Matheus Castilho. Vamos ver se tem alguma coisa dentro. Abre... Abriu. Não tem nada! E agora eu tô com medo, Enantes. Ai. Eu tô com medo, porque pode também não ter nada no 3. Não comemore. TV Jaguara, não comemore agora. Vamos abrir. Abre o 3. Tem! Aê! Auditório! Pêssego tá... Vence o TV Jaguara! Que milagre, tudo funcionando, Sombra! Ok, Silvio, tá tudo tinindo! Tá igualzinho o Sombra mesmo! Aí, então vamos eliminar o Matheus Castilho. Olha que bonita a brejela! Que nossa, maravilhosa bonito. Essa brejela, né? Olha, grande, hein? Grande e brilhosa. É. Não é? Deixa eu eliminar então o Matheus Castilho. Matheus Castilho. 20. Ah, o Francisco Silva era 10 e o Matheus Castilho é 20. Pronto, eliminado. E o TV Jaguara é 0. Mas ganhou, ganhou. Aplausos pra ele. Moacir, é uma das mais roliças que eu já vi. Epa! Vamos lá para o jogo do painel. Agora, é agora. Chegou, estacionou aqui o TV Jaguara. Bota o nomezinho dele pra frente. Cadê o Silvio? Venha, Silvio, venha! Aí, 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 é aqui do lado, ó. Ixi, ele entalou, entalou. Os seios estão pesados demais. Bateu na parede, o homem tá gagá. Olha que bonita sombra, Sombra. Ah, eu tô muito bonita a minha sombra, a sombra você, do Silvio. É você ali, ó. É, olha lá. Mas veja só que bonita a sombra do seio aqui, ó. Ah! Parece a grávida de Taubaté. Parece mesmo. Ai, olha. Caramba, estou impressionado com tamanha qualidade. O Buba está muito feliz lá no céu. E o Dr. Telasco também, que hoje seria aniversário dele. Ele completaria 91 anos. Que dia histórico, incrível. Silvio. Incrível. Aqui, onde é? Aqui. Ok, pronto. Está lindo. O enquadramento maravilhoso. Agora, TV Jaguara, tá feliz, meu querido? Pode se comunicar aí pelo chat mesmo, tá? Agora só falta eu mexer no seu nome aqui, nessa porra. Pronto, agora. Você tá no chat? Boa tarde, Maritz. Pera aí, como é que chama? Maritz. Boa tarde, esse é o programa Tem Tesão. TV Jaguara disse muito feliz e nervoso. Olha, a gente tem duas opções, meu querido TV Jaguara. Você responde daí mesmo do chat, ou você pode vir aqui no Discord. O que, que você quer? Tanto faz, tá bom?
Você quer ficar um momento registrado aqui pra mostrar pros seus amigos o dia que você participou do Tem Tesão? Chat, então ok. Basta mandar o número aí que aparece na tela, tá bom? Escolha um número de 1 a 12. 1 a 12. Ah, é agora que eu tô imitando o Silvio. É agora, no final do programa. Ele tá bem humorado hoje, chamou pro Discord. É porque o José não tá do meu lado. O José me deixa puto da minha vida. O TV Jaguar escolheu 2, Sombra. Vamos abrir o número 2. Abre! Merda! Se você tirar 4 toletes de merda, você é banido do nosso chat. Mas se você tirar 4 pêssegos, aí você vai ganhar um total de 100 mil atumalacas, nossa moeda do canal, ok? O que mais que a pessoa pode ganhar? Vou pensar em mais alguma coisinha além disso e te aviso, tá certo? Pode escolher mais um número. TV Jaguara, vai demorar 3 lives pra ele pagar, mas ele vai. 7. Abre o 7. Abre o prêmio surpresa, Sombra. Ok, Silvio. Qual será o prêmio? Qual será? Vou apertar aqui no meu Stream Deck. Põe na tela o prêmio surpresa. Que é isso, meu Deus? Olha, você ganhou uma carrocinha! Uma carrocinha pra brincar com toda a família. Nossa, ainda bem que vocês não viram o que eu descobri aqui. Meu Deus. Foi por isso que eu falei que porra é isso. Quando eu apertei o botão de corte de câmera pra mostrar a carrocinha, o jogo ficou todo quadriculado, Sombra. Ô, Silvio, eu acho que fiquei preocupado agora. Acho que eu entrei num universo desconhecido, que nem o Bulba sabia. Eu espero que isso não fique assim pra sempre, não. Deixa eu apertar de novo o botão aqui. Meu Deus, não voltou não, Sombra. Ai, Silvio. Como é que sai disso aqui? Não tem... Tamo no espaço, Silvio. Nossa, meu Deus. Não temos um ESC? Não tem ESC, não. E agora? Como é que retorna? Ô, seu Silvio... Olha, eu vou mostrar pra vocês rapidinho aqui o que é isso, ó. Ó. Meu Deus! Cadê o cabeça? Ai! Olha o cabeça! Olha o cabeça! Até o Silvio... Até você foi no multiverso aí, ó. O meu que Deus. Foi isso? Tava tudo bem. Tava tudo muito bem. Eu tava comemorando. Não tem erro nenhum. Qual é a solução pra isso? Qual é a solução? Não temos nem contato com o Bubba. Que ele está falecido. Não tem um F5? O que eu posso fazer é reiniciar tudo, meu querido Sombra. Moraizeira falou, acaba a live. Não. F2? É o F2! Aê! Eita, Roberto Marinho aê. Traficante ganhou 5 mil atumalacas. E ele deve ter falado sem querer. Ele foi na onda do F5, puta, F2. Meu herói, meu herói. Cadê meu lápis pra eu anotar aqui que ele ganhou? Ganhou 5 mil, tu malaca. Foi sem querer mesmo, ele falou. Herói demais. Ai, ele só tinha, os melhores. Ele tinha aqui 12 oportunidades de falar. Podia ter dito até F13 pra me enganar. Mas ele falou o certo, o certinho. Puta merda. Parabéns. Vamos lá então, meu querido TV Jaguara. Mais um número. Cadê o número? Vai mandar F2 também, TV Jaguara? 1! Ele quer 1. Espero não apertar mais nada diferente aqui. Cada vez a gente descobre coisa nova. É impressionante. Abre o 1. Merda de novo! Tá azarado, hein, TV Jaguara?
Uma merda do lado da outra, meu querido Sombra. TV Jaguara vai ficar merlado, hein? Puta merda. Eu tinha falado F2 por causa do José, Roberto. José, filho da puta! E agora, TV Jaguara? Você tá mais perto do Ban do que da Glória. Pode mandar mais um número. Você está assistindo o programa Tem Tesão? 10! Ele quer o número 10. Abre o 10 aí. Pêssego! Eita! O Mario 2V falou, ainda dá pra virar. Ainda dá pra virar o seu pêssego. Cadê? Ainda cadê? Dá? Dá, o Mario está, que é uma beleza. Dá pra virar? Olha quem tá no chat, Buceta Carnuda 69. Um abraço, meu querido Buceta Carnuda 69. Um abraço, Buceta Carnuda 69. O Enant está falando coisas aqui, gente. Vocês já viram? TV Maresol falando buceta, falando com caralho. Todo mundo, ninguém aguenta mais, né? Tá pior que a Dercy Gonçalves. Mas o Enantes falando buceta? Que desgraça que o mundo está virando, hein? TV Maresol fala até que a buceta da mãe do Cude parece uma jaca, né? Que eu falei ontem. Agora, o Enantes... Isto é incrível. Isto é incrível. Cadê? Mandou, ele quer o 6 agora. Maciota, Enantes, você mudou, Maciota. Não é o Enantes aqui, é o Sombra. É o Sombra, ele é um grande ator. O Enantes é um atorzaço. Abre a número 6. Vai lá. Merda de novo. Puta. Puta merda. Obrigado, desgraça. Literalmente puta merda. Galdino, o espírito do José está tomando conta do Enantes. O José entrou no Enantes, será? Epa! Sai daqui, José. Não, tá não. TV Jaguara, se você tirar mais uma merda, você vai ser banido. E também vai entrar pra história como o homem que tirou as merdas mais rápido aqui no Tentezão. Nunca que aconteceu. Merda, nunca houve. Pode escolher mais um. E agora, será que ele tá com medo? Ele quer o 4. Agora ele vai querer o número 4. Será que todas as merdas estão na fileira de cima? Eu não acredito nisso. Ele quer o 4. O TV Jaguara vai de 4? Vai de 4. Vai entrar de 4. E será que ele vai sair? Ele vai ser banido? Vamos ver. Será, Brasil? Abre o 4! Merda! Isto é incrível. Ah! Obrigado, desgraça. TV Jaguara está banido! Banido! Isto é incrível! Nunca aconteceu na história do mundo, Sombra. Obrigado, desgraça. Eu, pela primeira vez. Na televisão. Légios mandou. Quatro merdas. Quatro merdas e na fileira de cima, Sombra. Nunca vi. Légios, speedrun de ban. Parabéns, TV Jaguara. Jaguará? É Jaguará? Eu falei errado o tempo todo. Não tem acento nenhum. Não vi acento nenhum. Quer mais mandar o beat aqui que eu não vi? Mandaram. Puta merda. Ele falou, amo todos vocês. Foi as últimas palavras. Oh. Galdino, foi banido de 4. Morius deve estar com inveja, Galdino. Epa! É Jaguara mesmo. O Legios que errou. Puta merda. Moacir Franco, no aniversário do Telasco finado, o Tentezão fez o que ele mais gostava. Economizou dinheiro negando um prêmio. Vamos abrir o resto então só para... nossa consciência não ficar pesada, né? Vamos abrir a 3?
Era o pêssego na 3. Ô, porra, agora na 5. Abre aí. Era o Atumalaca. Ali na... Cadê? Na 7 era, foi o prêmio surpresa, né? Que ele ganhou a carrocinha. Que eu tô com medo de colocar a carrocinha e entrar naquele... aqui, aí, a carrocinha que ele ganhou. Pronto. Prêmio do TV Jaguara. Que mais? Na porta de número 8... Calma, câmera. A câmera tá nervosa. Na porta de número 8... Ô, oh, Carpano. Carpano tem que ter. Toda vez. O ano novo e Carpano velho. Feliz Carpano velho. Faz mais de um ano que é esse prêmio, Sombra. Nunca mudou. É que o pessoal gosta, né? O Carpano que é o meu caralho enrolado no pano. Dá pra fazer um compilado só dessa piada aqui. Agora, a número 9. Abre aí. Era outro Atumalaca. E no 11 e no 12, só sobrou ali, ó. Um pêssego. E aqui, outro pêssego. Olha, era uma sequência de pêssego, Sombra. Nossa, e as merda tudo em cima. Tudo em cima, que desgraça. Aê, auditório! Aplausos para o TV Jaguara, que foi banido. Então, meus queridos telespectadores, minhas colegas de trabalho, meus queridos colegas de chat, muito obrigado por mais um programa Tem Tesão. Hoje foi muito fida. Hoje foi a estreia do programa Tem Tesão em Full HD, finalmente. Finalmente vocês viram os meus seios com qualidade máxima. Olha os meus seios. Ah! Ai, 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 ai. O biquinho. Olha só, o buraquinho. Muito obrigado, Sombra. Foi uma grata surpresa ter você aqui. Ok, Silvio, eu também fiquei muito feliz. Obrigado por ajudar nas perguntas, né? Que ajudou muito. Opa, Silvio, tamo aí. Quer divulgar o seu canal? Qual é o seu canal? Você pode procurar outros vídeos da TV brasileira lá no TV História Play. E na Twitch, qual é? Enantes. Como é? Enantes. Aê, dá destaque aí no chat, por favor. Canal do Enantes. Pronto, então ó, o Rock tá ali no fundo, mas ele nem apareceu mais, foi puxar a água da enchente com o rodo, e assim a gente encerra. Muito obrigado pela audiência e até a próxima. Aplauso! Aê! Obrigado. Quem foi que mandou beats no final? Kevin, parabéns, Enantes, por ser... Cadê? Parabéns, Enantes, por... Pelo seu novo personagem, o Sombra. Valeu, Kevin. Tchau. Sobe aí a trilha. Está no ar, o programa Tem Tesão, com os fregueses que estão em dia com o teu cu da felicidade. E com vocês, Silvio Seio. Com vocês nada, já fui embora já, isso aí. Tem que fazer um encerramento pra isso aí, tem nada a ver com vocês, aí acaba. Pronto, olha, eu tô vendo que o Vral iniciou aqui Soundpad, iniciou... CS, deixa eu te... Viu, Enantes? Eu vi que o Vral abriu um joguinho aqui. Será que ele vai abrir live? Eita! Será? Deixa eu ver, deixa se ele tá em live aqui. Eu vou mandar mensagem pra ele. Pra fazer a raid. Na Twitch não tá ainda. Eu tenho que me lembrar de fazer um encerramento pro programa, né? Porque não tem, faz nem sentido. Você ficar só passeando. Angelo Carvel, no fim você passa essa vinheta de trás pra frente. Ele escreveu Taz. Isso, é o Marcelo Taz, né? Moacir Franco, obrigado, Marisol. Esse é o meu programa favorito. Muito obrigado, eu que agradeço. Bom show, viu? Deixa eu achar o Vral no meu zap. Vai fazer live?
Vamos ver. Faz tempo que ele não abre. É, né? Ele nunca mais eu vi ele abrindo. Epa! Olha, senhorita Ribeiro chegou agora que acabou, minha querida. Oh, poxa, chegou bem no final. O Vral tá online, deixa eu ver. Tá no ar, né? Estamos ao vivo. Você falou que o Vral nunca mais abriu, todo mundo escutou. Vou não, ele disse. Ah, então vamos todo mundo circulando, cada um para suas casas. Tchau. Valeu, Galdino. Obrigado, desgraça.